Bom, é isso mesmo. O secretário de Segurança Alexandre Ramalho esteve nesta manhã aqui em São Mateus para acompanhar o andamento de algumas ações que estão sendo realizadas na região norte e que fazem parte do projeto Estado Presente. Durante sua passagem pela cidade, o secretário esteve no estúdio da Rádio Musical, onde também falou sobre segurança. Para o secretário, o trabalho em equipe tem trazido bons resultados. Ninguém trabalha sozinho na segurança pública. Precisamos muito do poder municipal, poder judiciário, ministério público. O mês de agosto foi o mês mais violento desde o início do ano. E o objetivo do projeto Estado Presente é contribuir para a redução dos elevados índices de crimes violentos. Tivemos um mês muito difícil, é... protagonizado pela guerra do tráfico na mão de uma garotada, jovens de 12 há 22 anos, é, que não tem outra perspectiva de vida a não ser olhar a vertente do tráfico de torpecentes, se matando o tempo todo, portando pistolas e fuzis. que nós temos feito no programa Estado Presente, coordenados pelo governador Renato Casagrande, trazer novamente os concursos, então estamos concluindo o concurso da Polícia Militar com 350 policiais militares, o da Polícia Civil, 421 policiais civis, já tem uma nova entrada da Polícia Militar, Militar de 350 e já autorizado também um novo concurso de 650 policiais militares. O secretário anuncia medidas e fala sobre o investimento, principalmente na tecnologia. Avanços tecnológicos, avanço na questão da recomposição de efetivo das nossas duas instituições, muito esforço do nosso governador com investimento não só na reestruturação, investimento em recursos humanos, mas também em estruturas físicas, em tecnologia, para que a gente possa responder cada vez mais rápido essas questões que, lamentavelmente, fragilizam as comunidades mais carentes.